O pastor e cantor Kleber Lucas, juntamente com Leonardo Gonçalves, participaram do programa Conversa com Bial, da Rede Globo, nesta última segunda-feira, dia 7. Kleber Lucas participou da música de Leonardo intitulada Messias, que faz duras críticas aos líderes evangélicos e ao atual chefe do executivo, o presidente Jair Bolsonaro. Durante a entrevista, Kleber Lucas falou sobre a polarização política que dividiu os evangélicos na campanha presidencial de 2022, o artista falou também da frustração de muitos líderes religiosos com a derrota de Bolsonaro e disse que acredita que irá ter um caminho para a reconciliação com o governo de Luiz Inácio Lula da Silva, do PT. Um comentário do pastor acabou chamando a atenção do segmento quando ele disse que o Brasil não é do Senhor Jesus e sim dos brasileiros a declaração de kleber foi uma alfinetada aos pastores e aos padres que usavam sempre esta frase durante a campanha do presidente bolsonaro confira no vídeo e deixa a sua opinião aqui nos comentários Aliás, é importante a gente lembrar que ao longo da história da cristandade existem muitas figuras messiânicas e algumas delas chegam com uma proposta muito interessante, uma proposta salvífica, uma proposta de domínio, de, de um projeto de poder. O Brasil é do Senhor Jesus, enfim. O Brasil não é do Senhor Jesus. O Brasil é dos brasileiros. O Brasil não é do Senhor Jesus. O Brasil é dos brasileiros. Mas quando você tem uma figura messiânica é, simbólica que, que entrega o, o país é laico mas eu sou cristão quer dizer um, jo, um jogo uma coisa muito interessante para uma religião que se propõe a ter um projeto de poder mais uma vez é importante a gente enfatizar que não são todos mas existe existe um grande projeto de poder então esse desconforto de de ver um Deus que é inclusivo um Deus que põe à mesa pessoas e situações que a religião oficial não coloca fique à vontade para deixar o seu comentário e se você ainda não for inscrito, se inscreva aqui no canal, ative as notificações. Muito obrigado e até o próximo vídeo.